Você tem que voltar ao Crossgado, muito mais conteúdo, irmão. Olha aí. Vai voltar, mano. Eu pensei assim, ó, isso não vai prestar. É com esses dois aqui no chão, é tá com muito eles que alta eu aí, vou eu tenho que ficar de transar. cantinho Aí me aqui, tá segurou, ligado? tira minha roupa, eu vou ficar de quatro. Eu vou ficar de quatro. Você Eu vou tá aí, ficar de mano, é pra sumir, eu vi a pudim preguiça, ali, tá ligado? caralho. Tira minha Meu Deus, a roupa, pudim ali, viado. eu vou ficar de quatro. Tá eu vou aí, ficar de pudim. Quatro. Eu pudim. Pudim. Minha bunda, puxa o meu cabelo, dá tapa na minha bunda. Me chama de cachorro aqui na cama, eu viro puta. Que isso? Que isso? Eu pensei assim, ó, isso não vai. Que isso, malandro? Já peguei o refrão. Me joga na cama e me chamar de puta. Vem não sei o que, tapa na minha bunda.